Com certeza você já ouviu falar de recall, né? Entenda mais sobre esse importante chamado feito pelas montadoras para a realização de reparos. Os automóveis estão chegando ao mercado brasileiro cada vez melhores e mais sofisticados. Em compensação, a quantidade de defeitos apresentados e os chamados de recall têm crescido na mesma velocidade. Mas você sabe o que é o recall? É uma oportunidade para que seja feito um reparo de uma peça que até então foi produzida não de acordo com a qualidade necessária ou por um processo que não foi o processo correto. A montadora faz esse chamado com o cliente e é extremamente importante o cliente ouvir esse chamado, ler esse chamado, visualizar esse chamado e vir até a concessionária para que seja feito o reparo. Mediante a esta situação, inclusive, o reparo é paralelo à garantia. Esse serviço é tratado como prioridade. Agora, depende de qual intensidade é esse reparo. Por que eu falo intensidade? Às vezes pode ser um retrovisor, pode ser um cinto, pode ser um freio, pode ser uma suspensão, pode ser algum item mecânico do carro. Então, dependendo da intensidade do serviço que seja feito, primeiro há necessidade de fazer esse pré-agendamento antecipadamente, até pelo fato de respeitar a ordem que os clientes vêm até a concessionária para que todos possam ser atendidos da melhor qualidade possível. O que é interessante? A partir do momento que o cliente, o consumidor, tenha contato com esse chamado da concessionária ou da montadora, automaticamente ele se programe para que venha até a concessionária. Em média, isso é em torno de 1 a 2 dias. E automaticamente esse serviço é executado sem custo algum para o cliente. Milhões de brasileiros já compraram carro zero com problema de fábrica. No ano de 2013, houveram 73 recalls no país, uma média de 6 por mês, que envolveram mais de 660 mil unidades. Neste ano, de janeiro até agora, já foram realizadas 28 campanhas, segundo o PROCON. Na realidade, o recall é essa quantidade maior, até porque o pátio circulante hoje também é maior. Então a gente tem um número maior de vendas do que tinha 10 anos atrás. A gente tem um número de produção maior do que tínhamos há 5 anos atrás. Então, automaticamente, como demanda esse volume maior, é mais suscetível a acontecer situações como vem acontecendo com frequência. Por aqui até a montadora Harley Davidson com seus modelos Rod King Classic, Street Glider e Ultra Limited 2014 entraram na onda dos recalls por conta de problemas com freio. Com relação aos carros, estes são os recalls em andamento: Jeep Grand Cherokee, Suzuki Jimny, Hyundai iX35, Fiesta Rocam 2013 e vários modelos da Chevrolet, entre eles o Camaro, Malibu, Onix, Prisma, Celta, Corsa Classic e Cobalt. Vale destacar que as indenizações milionárias que a General Motors deverá pagar nos Estados Unidos às vítimas dos carros com defeito de ignição foram estabelecidas pela própria montadora, que deverá pagar até US$ 1 milhão, um pouco mais de R$ 2,2 milhões, para parentes de vítimas fatais em acidentes ligados aos carros defeituosos. E é bom ficar atento para não perder um recall, que significa mais segurança para você e para quem vai a bordo do seu carro.